Vendo, ó. Fazendo o telefone abaixo, que a gente fala. Aí ele fala assim: uma bola de luz, uma moto de chão, mano. Uma bola de luz. Na viagem, já tá com medo. Fazendo o telefone abaixo, que a gente fala. Agora eu também não faço a minha vida. Oh, that's what he said.
hareketin yiyen kumayayı sanmır. O kumayayı soçuk. Amin. Aros patroti. May pagitak sa asin. Kapay ito pala ang sausisigis. Tamay dang. Irasin, sopo ako yung kaming buya. Asasi reported moments. Thank you.
Thank you.